Chegamos, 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 chegamos. Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Psh, flor, não, não vai mexer, não, né? Muito bonitinho, você não vai fazer isso com ficar mamãe, né? Nossa, como a minha mesinha está suja, meu Deus. A gatinha já passou aqui, que eu já vi. Né? Oi, Viviane, Sônia, Eliane, sejam bem-vindas. Obrigada aí, quem está chegando no Facebook. Marzinha, não mexa. Hum. Boa tarde, Cris, tudo bom? Seja bem-vinda aí, quem está no Facebook, quem está no YouTube. Ô, oh no Instagram, oi Lele, na Paula. Toda hora eu me confundo e falo de YouTube, sendo que eu nem uso mais essa, não tô usando, né meninas, ao vivo a plataforma, então. E toda hora eu vou lá esqueço e falo, ah, bem-vindos, ao... desculpa aí. Sejam todos bem-vindos. Oi Fer, boa tarde. Tudo bom? Hoje eu estou com meu terremoto aqui, vamos ver se ela se comporta. Oi, Patrícia! Muito obrigada! Seja bem-vinda! Que cidade de Portugal! Fico muito feliz. Normalmente, no meu Facebook, a live é quando eu faço de domingo. A maior parte do público pelo Facebook é de Portugal: a Silvia, a Ana, a Cris, a Maria, a Lúcia, a Luísa, as amigas lá de Portugal. Fico muito feliz. Thank you so much for our international friends to come in. Gracias, chicas, por venir. Muchas gracias. Fico feliz aí de saber que, né, a gente tem as amigas. Espero que você goste. Qualquer dúvida sobre o meu trabalho. Se bem que hoje... Nossa, gente, eu não sei. Acho que eu já tô na menopausa. Minha Nossa Senhora... Oh, ah, o Garve Olhão! Bacana! Porque eu tô num calor é, minha família meu avô é de Pena cova e minha avó é de Trades Montes bacana bacana gosto muito quando posso e vou a Portugal fazer formação é muito bom bacana legal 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 separei um monte de coisinhas aqui para nós hoje galera atendendo a pedidos tá inclusive é uma, uma, uma pessoa né também publicou lá na página da da própria estamperia, que ela havia pintado os moldes da savana, da, da Cristina Radovan, com a própria coleçãozinha de tintas, né? E ela não tinha feito, não tinha conseguido pintar muito assim, diversificado, né? Trazendo tons, essas coisas. E aí ela perguntou se alguém sabia como, né? Poderia. E até indicamos um vídeo, né? A colega indicou o vídeo da Sara, que a Sara tem um vídeo, né? onde ela mostra a pintura dos dos moldes, cada um tem o seu estilo de pintura, né? E eu vou mostrar o meu, tá certo? Chele Cris, Silvana, sejam bem-vindas. Porque cada um tem o seu estilo de pintar, um, uns gostam de pintar mais, mais forte, outros menos forte, uns carregam mais no peso da mão, eu não sou artista plástica não tenho formação de artes plásticas mas eu gosto de pintar né me agrada muito pintar fazer pinturas é, então nós vamos aqui deixa eu só dar uma olhadinha na internet aqui na pelo celular pronto tá eu vou então fazer umas pinturinhas aqui para vocês hoje. Tá, vou tirar umas dúvidas. Vou mostrar aqui um pouquinho do que, que a gente pode fazer de pintura nos moldes, tá? Ó, separei aqui vários moldes, tá certo? Ó, separei em gesso, separei em resina, em cerâmica fria. E aí, eu vou fazer umas pinturas aqui, usando tinta, usando aquarela, né? É, trabalhando também aqui com os pigmentos da, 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 da estamperia, enfim. Vou mostrar aqui um pouquinho, porque às vezes você tem um molde e não sabe como usar, você quer comprar um molde e não sabe como que vai ser. Então, quem sabe, né? Eu colaboro aí mostrando um pouquinho que não é difícil, é, é gostoso pintar, que você pode ainda se distrair, né? Nós temos aí aqui no Brasil, pelo menos, é, amigas que trabalham especificamente com a fabricação de peças de resina, como a, a Miriam Oliveira, que vende, ela tem muitos moldes, ela faz diversos tipos, ó. Então, eu separei um pouquinho de cada coisa aqui, tá vendo, ó? E a gente vai, é, vou tentar mostrar aqui no meu estilo, né? No que eu gosto, como que que pode ficar, tá certo? Então, tem pecinha de gesso, que eu tô tomando o cuidado, porque eu quebro fácil. Seja bem-vinda, Aninha, Silvia, Helena. Oi, Maria lá. Maria tá lá, já dos Açores, tá lá no Instagram. Né, eu, eu, as minhas peças de gesso, gente, eu quebro tudo. Então, assim, eu sou uma traça. Não consigo salvar nenhuma peça. Eu tô com uma aqui, ó, que eu tô até com medo de pegar ela na mão. Cadê? Aqui, ó. Eu fiz ela na resina e fiz no gesso, gente. Mas tô com medo de pegar. Claro que no gesso é, é mais pesado que na resina. Mas eu falei, eu vou deixar aqui pras meninas, né? Vamos pintar, vamos vamo mostrar. Mas tem também no soft clay, tá certo? Tem na cerâmica. Vamos ver aqui como é que vai ser a brincadeira, tá certo? Naira Lemos, seja bem-vinda! Então, mas antes, como sempre, antes da, nossa, da gente começar aqui a nossa atividade, eu é, compartilho com vocês a minha rifa, que eu, que eu faço mensalmente, né? Quando dá, a gente faz até menos, menos tempo. É, que é um material de scrapbook Que eu ganho, né? De amigas, de lojas Ganhei de pessoas sim. muito queridas Esse material de loja Muito querida é, Que me ajuda no tratamento da xerri Oi, Silvinha! Temos aí outra colega de Portugal aí A Patrícia Sim, sim é, Com certeza, a, a Maria é, Então Eu tenho aqui essa rifa Que eu organizo, né? É, para me auxiliar no tratamento da Cherique que nessa semana aqui nós temos os exames, tem quimioterapia, tem bastante coisa essa semana com ela, né? físio. Então, eu agradeço né, aqueles que podem nos ajudar é, comprando um número. Esse material que eu vou mostrar, ele está avaliado em mais de R$ reais O número do nome aqui, o, o valor do nome é R$ 30,00. Então, caso alguém possa colaborar, Ó, oh, só tá faltando 14 nomes, ó, oh, olha só, gente, é auspicioso, hein? O valor é 1.400, faltam 14 nomes, hein? Quem será que vai ser a sortuda de receber esse material show de bola que eu vou mostrar aqui? Como sempre, eu gosto de começar mostrando, gente, olha esse álbum, que coisa mais linda, tá? Ele é do estilo Simple Stories, eu não sei se esse daqui é especificamente da Bobani, tá, meninas? Eu... Ele, ele veio sem a etiquetinha mas olha só as páginas gente vintage ele é muito lindo né e já vem com os saquinhos vem aqui ó com a o elástico tá vendo ó, tá com a luva olha só é muito bacana tem aqui o bolsinho para você guardar coisas tá então esse é um dos dos materiais que vem aqui hoje né na nossa rifa por amor o que, que você quer fazer você vai ajudar a mamãe? Hoje eu deixei ela aqui, gente. Outra ferramenta super bacana, ó. Nossa, deixa a mamãe mostrar. Deixa? <laughs> ó, hoje ela vai ficar aqui comigo, gente. Olha que legal essa base, tá? Olha só que linda. Magnética da Toque Cri pra gente fazer banderolas, tá? Então, algumas coisas estão sem a embalagem, tá, gente? Mas eu já falei para vocês que são produtos que funcionam, ó. Furador gente, esse aqui é da IK, tá vendo ó, Esse aqui é da Toque, ó. Ele tá sem a basezinha aqui, mas fura perfeitamente. Eu falei que eu acrescentei esses produtos aqui, tá? Olha o que tem aqui também, gente. Tem a Seal Ribbon e essa daqui eu acho que é uma das mais legais que faz esse tipo de acabamento no papel para você colocar a sua fita. Olha só que bacana que é essa ferramenta. Além disso, gente, a estrela, a queridinha, olha o que nós ganhamos, que linda, ó, está na caixa, gente, ó, lacrada, tá? A própria, a big bite que a gente chama, né? A, a Cropa dial, tá? A big bite, que é pra você furar, furar o papel, gente, grande, tá vendo? Ó, você quer furar no, no meio do papel 30 por 30, ó, você consegue, tá? Sim, ela é muito fiche, Silvia. Muito fixe, Porque você faz todas as. Você faz. Opa! Você faz os dois modelos de bandeirola, ó. É muito legal. Então, assim, é um material super bacana. Essa ferramenta aqui, gente, só ela já vale quase 400 reais. Então, você vai pagar 30 reais num nome. Se você ganhar, o envio é por conta do ganhador, mas é um valor também que fica aí 20 e poucos, 30 e poucos reais, dependendo. Olha as faquinhas, gente, essa trabalhada, olha essa com o pontinho de costura, coisa mais linda. Quem não gosta de fazer roseta, gente, e essa aqui, ó, é aquela faca grossa, que você corta tecido, feltro, EVA, ó, TNT, juta, couro, olha só, que bacana. Aí, nós temos algumas, alguns itens um pouco menores aqui, ó tem é, adesivinho, olha esse kit que lindo, são dois álbuns, ele já vem com a base gente de chipboard, ó furadinho, escalopado, já vem com o papel, esse aqui é o tema inspire, tá? um tema assim ó bem colorido e esse aqui é de aniversário gente, ó então vem a argola, vem o brilhantinho, vem os enfeitinhos para você montar a sua página, olha isso, super legal, né? um material bacana gente Agradeço aí quem já tá chegando. A Iris já comprou. Tem várias amigas que já compraram. Ó, tem cartela aqui da Graphic 45, ó, para você fazer flor. Chipboards, dessa coleção Garden deles, que é muito legal. Gente, aí tem aqui. Olha, ai, eu sinto, amiga. Como é que eu ia te mandar, né? Se você ganha? Olha essa coleção da Bobani. Esse tem 36 páginas. Gente, para quem gosta de cartão. Para quem gosta de é, junk journal, olha só, mini álbum, super vintage. Esse aqui, de 36, tem só 30, mas ainda assim, gente, olha que bloco fofolete, os papéis lindos. E esse também, ó, de 36, tem 28 folhas, mas olha que bloquinho fofo. Tem alguns que nem existem mais, gente, você não encontra mais esse tipo de papel, tá? E aí, eu acabei colocando uma coisa extra aqui. Olha esse livro. Esse livro aqui, gente, tá do Balacu baco Scrapbook Page Maps. Então, são skets para você fazer layouts criativos. Olha isso, gente. Ele vem no Airo, capa maravilhosa. E aí, ele tem vários tipos de layout, gente. Aí, ele tem o sketch e tem a sugestão. Olha aqui. Olha só, com bastante foto, que às vezes a gente tem dificuldade de trabalhar. Olha aqui, gente, página dupla. E aí você não sabe como trabalhar com as fotos. Olha esse que lindo, que também é página dupla e trabalha com a foto grande. Então assim, ele tem vários modelos de sketch para você nos mais variados formatos. Olha isso, gente. E ao final ele tem aqui, olha só que lindo, a caixinha que você vai desmontar. E aí tem os cards, ó, de todos os esquetes, pra você desmontar, colocar na caixinha e levar pra onde você quiser, gente. Olha que legal, né? Oi, ale Oi, oi Eli, tudo bom? Ai, obrigada, Mi. Tá, tá demais mesmo, né? Essa rifa não é por nada não, mas tá muito bacana. Esses livros estão... Esse livro tá show, ó, álbum, bloco. Tá uma rifa completa, hein, gente? Não dá nem pra falar... Que eu não coloquei, não caprichei nos itens. Olha esse bloco, gente. Que inclusive eu já mostrei. Exatamente, né, amiga? Mas, né, eu agradeço aí de você, né, mesmo estando tão longe, ter interesse, viu? Eu mostrei pra Karina Sartor, gente. Olha esse bloco da Momenta. Que legal. São papéis texturizados com impressão dos dois lados. De um lado ele é texturizado, do outro ele é liso. Ele começa com 8 por 8, ó, 15 por 15, e vem, são 18 folhas, até completar a medida de 28 por 28. E depois ele tem 30 folhas, gente, olha isso: 30 folhas, olha só que coisa mais linda. De um lado ele é texturizado e do outro ele é liso. Já pensou a coleção da Karina Sartor num bloco desse aqui, assim, que lindo, gente? Eu passei para ela esse modelo, viu? Olha que coisa fofa que tem aqui também, para quem gosta de pintura, gente, a revista da Magnólia. Verão, olha isso. Então você tem tutorial para você fazer a pintura dos carimbos, você tem sugestão de álbum, de projetos, olha isso. Tá vendo, ó, a maletinha ali, ó. Que coisa mais fofa essa revista, gente? Ó, para quem quer gosta de trabalhar com aquele plástico shrink, ensinando a fazer bijuteria, com os carimbos ó viagem tá linda essa revista gente só essa revista aqui é quase 70 reais aí nós temos aqui ó albinho de mala de chipboard preto da goods nós temos alfabeto holográfico e aí para terminar tem chipboard da prima gente olha só das dolls que legal né e olha esse outro bloco fabuloso com glitter, gente, papéis vintage. Esse aqui eu acho que nem tem mais, viu, gente? Eu não me recordo. Se tiver, é lá fora. Aqui você não vai encontrar no Brasil não. Olha que papel grosso, gente, grosso, é a impressão de um lado só. Mas olha que papel maravilhoso da Recollection, tá? Tem 48 folhas. Então assim, tá uma super rifa, hein, ó? Bem variada. Então você tem chipboard, você tem álbum, você tem papel, você tem alfabeto, né? Você tem um monte de item aí para você compor. Tem faquinha, né? Tem ferramenta, tem furador. É, essa daqui eu caprichei, né, gente? Coloquei bastante coisa aí que dá pra vocês brincarem bastante. Só essa ferramenta aqui, né, gente? Que custa quase 400 reais. Então ficou lindíssima na nossa rifa, né? Ó, várias ferramentas, gente, bacana, tá vendo? Então assim, ó, o pacote foi completo, hein? Barba, cabelo e bigode, coloquei tudo, tá? Se alguém tiver interesse, só me falar, deixa o recadinho no final, eu te mando a foto. Oi, Silvia, claro, Marco aqui agora, Silvinha, ó, Silvia, calaus, assim que terminar, eu te mando, tá, meu amor? Eu te mando a fotinho para você escolher. Tá certo? Muito obrigada por nos ajudar, viu, Silvia? Oi, Daisy Evelyn, Denise, Marlene, Silv Mari, Selma Silva, Criando Sonhos. Oi, gente, Taca, Cri eu já falei. Muito obrigada, meninas, sejam bem-vindas. Aí também as meninas que estão no Facebook, olha, tá show lá no Facebook. Mulherada tá lá, firme e forte. Deixa eu só dar um refresh aqui porque eu não vejo todos os comentários do Facebook, tá? Terminando eu te mando a foto atualizada. Você faz um pix, tudo certinho, miga. Tudo certinho, tá bom? Deixa eu ver só se eu consigo colocar aqui, gente. Ah, boa tarde, se. Si. Tava aqui mostrando a rifa, se. Si. Pronto. Quem tiver interesse, só me deixar um recadinho que, ó, acabou a aula aqui, eu já manda a caneta aqui para um bilhetinho para vocês com a foto atualizada, tá? E temos o crop da Sherry também, gente. Vai ser dia 23 de abril. O crop, normalmente, é, eu organizo ele de sábado, é numa sala fechada do Zoom. Você pode, a sua entrada pode ser 20 reais, você vai ganhar uma entrada no sorteio. R$30,00, se você pagar 30 reais o seu nome entra no sorteio duas vezes e se você pagar 40 reais, o seu nome entra no sorteio três vezes no dia do crop eu faço um projeto dessa vez será um Canvas ao final da aula eu sorteio crop a peça o Canvas o projeto que eu faço entre todas que participaram tá independente de você estar ao vivo ou não eu sorteio entre todos que colaboraram comigo tá certo? Então é dia 23 de abril, às 20 horas, pelo Zoom. É uma sala fechada. Então, eu tenho que passar o link antes, eu te coloco num grupo. Quem tiver interesse, ó, a Simone já participou, a Leia já participou, a Fer, né? Quem tiver interesse aí, pode falar. A gente já fez Canvas, a gente já fez álbum, já fizemos Junk Journal. Então agora eu vou fazer outro Canvas, tá bom? Então, estão todos aí convidados para o dia 23 de abril. Quem quiser também. É só me falar. Eu passo o Pix. Acabou. Tá? Já fica inscrita. Depois eu passo a, a, a lista de material. Eu coloquei essa caixinha, gente, para ficar mais alta. para ficar mais fácil para eu pintar e vocês terem visão, né? Eu acho que vai ficar mais alto. Vai ficar melhor, né? Ó, como eu falei para vocês, nós vamos. Eu vou, vou fazer assim meio que por partes. Né? A, a, as meninas que nem a Silvia, né? T tá mais habituada, tá sempre vendo lá as lives do pessoal da, da estamperia. Então já deve ter visto mais vezes isso, né? Si? Mas eu vou fazer aqui. Vamos ver se, se eu agrado também. É cada um tem o seu estilo de pintar, como eu disse, né, gente? Vamos ver se o meu estilo agrada as amigas, né? Cada um agrada. Vou fazer o quê, né, gente? Cada um. Bom. Como eu expliquei para vocês, ó, eu tenho peça de resina, tá? Aí a peça de resina, por ser plástica, a gente passa um primer, primer que você tiver. Não tem o primer, passa gesso. Não tem gesso, passa chalkboard, chalk paint, ok? Então, ó, essas aqui em específico são peças de resina, tá? Ó, duas de resina e duas de soft clay. Mas eu também tenho peças aqui de gesso, tá, gente? Eu vou trabalhar na pecinha de gesso também. Mas eu vou fazer por partes. é, para mostrar a pintura tanto de repente com uma aquarela. Ui! Só a aquarela que eu vou ter que pôr mais, né? Mais pertinho aqui, senão não vão conseguir trabalhar, meninas, ó. Põe aqui. E quando a gente quer usar tinta, né? Tinta. Então eu vou mostrar das duas formas, tá? Quando a gente faz com a tintinha, ó. Deixa eu até. Eu quero aproveitar aqui e é, agradecer. Né? Eu vou falar agora em inglês um, um pouquinho, gente. Meio, meio macarrão, mas falo, tá? Thank you so much for. Falo três horas em inglês, Silvinha? Pois eu fiz, viu? Eu fiz. Foi bem legal a aula. Eu tô trabalhando aqui com tons de verde, tá, gente? Então, ó. Né? Eu vou mostrar aqui com uma aquarela. E vou fazer aqui com os tonsinhos de verde. Mais de um tom. Então, a gente mostra aqui: com tons de verde, tons que você vai dar só uma clareada e outros que você vai trabalhar um pouco mais forte. Aqui, ó. Na aquarela, aqui eu tenho três e três. Pronto. Acho que dá pra ver, né, meninas? Espero que, que esteja dando a parte que eu vou pintar. Né? Ai, Michele! Olá, Michele! Como estás, carinho? Te estranho! Mucho, tica! Muito, mucho, muito! Tá, gente? mas eu é você estar com um pouquinho de água, né? Então, ó. Escolhe aqui uma cor para você fazer de fundo. Eu, particularmente, gosto muito desse tom aqui um pouquinho mais claro, tá vendo? Dependendo do, do tipo de, de folhinha, tá? Ó, tô mostrando aqui que você faz. Ó. E aí, opa! Tem a outra aqui que tem um tonzinho um pouco mais escuro, né? Ó, tá? E aí você vem, ó? Você vem brincando, tá, gente? Ó, aquilo que eu falei, cada um tem o seu estilo na hora de pintar, de usar os tons um pouco mais forte, um pouco mais claro, ok? Eu particularmente gosto, né? Talvez seja pela internet. Nós estamos. Hoje tá chovendo aqui. Deve ser da internet, Patrícia. Já tá derrubando as coisas no chão. Ai, florzinha. Ó. Então, eu tô misturando cores. Tá, ó. Para fazer a folhinha, tá? Oi, Lu, tudo bom, meu amor? Seja bem-vinda. Ó, Agora aqui vou fazer uma mais. Tá vendo? ó? tanto na resina quanto essa daqui a gente pode fazer ela um pouquinho mais, como se diz meninas, colocando um pouquinho mais de. Fazer o ladinho, né, gente? Esquecer de pintar o lado, não dá. Ó. Quando a gente mistura. É, com a chuva, com o tempo aqui, infelizmente. E o legal, gente, é que quando fica, ó, os, os, o resto, né, a sobra da água, tá vendo? E você seca, ó, ele vai deixando detalhes na folha. Se você quisesse, poderia perfeitamente pegar aqui, rapidamente, deixa eu pegar o um papelzinho aqui. para fazer um, um tom, assim, meio... Como a gente pode dizer. Meio. Outono, né? Aproveitar que aqui no Brasil, por exemplo, nós estamos chegando já num, num meio que outono. Ó. Como se a folha já estivesse queimando. Em algumas partes. Tão legal da aquarela é que a aquarela fica bem sutil, na minha opinião. Tá? Ó, na minha opinião, a aquarela te deixa com uma possibilidade bem sutil na pintura. Agora vamos fazer na água, mas na. na, na f... Tanto, ó, novamente, resina. Se a gente fosse fazer aqui, ó, eu também vou colocar um pouquinho de água, tá? Ó, aí venho com o pincel e puxo, tá? Ó. Só que com a tinta, com certeza ela vai ficar uma cobertura melhor. Né? Uma cobertura mais forte, vamos assim dizer. Não que você não consiga fazer com a aquarela, mas na tinta ela vai ficar uma pintura um pouco mais forte, a não ser que você coloque. Olá, Beta! Boas tardes! Graças por venir! Tá vendo? Ó? Você pode, se você aguar, você vai conseguir ela um tom mais claro, como se fosse na. na, na aquarela. Caso contrário, vai ficar um pouco mais forte. Mas nada impede que você também venha a trabalhar aqui, ó, com uma, um, uma, um pouquinho de outra cor. Tá vendo, ó? Então, ó, tudo é a questão de você vir misturando o tom que você quer, tá? Ó. E quanto mais irregular, na minha opinião, mais bonito fica, tá, meninas? Na minha opinião, quanto mais irregular. Eu não tenho, né, os dons aí de pintura. Não sou artista plástica. Oi, Silvinha! Tava vendo a sua pedalada agora na Avenida lá? Ai, Lindona, Doro, Doro, minha amiga Silvia. Ó, tá? E ainda pus aquarelinha aqui por cima, ó. Tá certo? pode mesclá-la também, ó. Só secar aqui por causa do do isopor. Tá vendo, ó? Ah, não, eu quero um pouquinho mais, ó. Você volta lá. Quero um pouquinho mais trabalhada, mais com a pintura um pouco mais fechada. Então tá bom, ó lá. Tá? Sim, aqui eu fiz com as duas. Tô fazendo das duas formas, Silvinha, mostrando numa aquarela, né, ó. Não, quero a folha mais uniforme, ó. Então, você vem. Tá certo, ó? E você faz, tá? Então, assim, o que eu quero só é que vocês percebam um pouquinho da diferença: que com a tinta ela fica um pouquinho mais encorpada, você consegue fechar mais o tom do que quando você faz, ó, aqui eu coloquei o mais forte, tá vendo? Mas aí eles têm que deixar ele bem acumulado. Mas, ó, que lindas que ficaram! Se a gente fosse fazer um arranjo agora, ó. poderia perfeitamente colocá-las, que elas ficariam super legal. Ai, gente, que emoção! Meu, ne o neurologista da Cherry entrou, Ricardo, muito obrigada, Dr. Ricardo Guglielmi, gente, é o maior neurologista veterinário deste país. Ele que cuida da Xerri junto com a oncologista, a doutora Jéssica, viu? É o melhor do país. Então, meninas, ó. E o que é mais legal? Por exemplo, nessa folha aqui que está mais, né? Exatamente. Ó, o, o, o legal da aquarela é justamente isso. Você tem que ir brincando, fica muito legal. Ó, pra vocês terem uma ideia, eu quis deixar essa aqui mais clarinha, por quê? Porque nós temos o Natural Green, ah gente, que é lindo, esse glamour gel, uia, eu já fazendo, fazendo sujeira aqui, patusca, como diria a minha amiga Vera Galo. O que que você pode fazer, tá? Que é um produto super bacana, ele é um gelzinho com glitter, tá vendo? Então, ó, a gente pode vir e aplicá-lo, tá, ó? Eu quis deixar nessa aqui mais mais clarinha para vocês verem, né? Na muito escuro, talvez não mudasse muita coisa. Mas para vocês verem que fica muito legal, você pode aplicar o próprio glamour, tá vendo, ó? E ele fica com o um glitterzinho, fica lindo, gente, né? Então é uma opção de você também finalizar um, um, uma peça. Não só com a aquarela, mas, ó, aí eu vim e apliquei. Então, ficou o brilho do. Porque a aquarela é mais opaca, o glamour ele tá brilhante, tá vendo? Com o glitterzinho, e você ainda pode vir e finalizar, ó. Famosa, olha só que bonita que fica a peça, gente, ó. Você pega uma parte, uma serinha, e vem e faz um detalhe na sua folha, ó. Nossa, gente, agora eu já tenho que fazer um projeto para colocar isso aqui, ó. Na semana que vem eu vou fazer um projeto. Fazer um projeto só para usar as folhinhas aqui, viu? Que ficaram lindas, ó? Que coisa mais linda que fica. Aí você vem aqui com o dourado, ó. Então a gente começou com as folhas. Eu espero que vocês tenham curtido aqui essas corzinhas, as cores que eu escolhi de folha aqui, ó. Beleza? Então, vamos deixar aqui de ladinho. Bora lá. Quem que nós vamos fazer agora? Vamos fazer aqui, ó, as penas. Aqui a pena eu tenho de resina, de DAS, de, de cerâmica fria e tem, ó, vou fazer a asa, que também é. Ah, vem sim, meu amor. A gente tá sempre para combinar, né? Você é minha aluna online, já fez vários cursos. Mas pessoalmente a gente não consegue, nem estamos longe, hein, amiga. Imagine, né? Bom, Vou deixar o verdinho aqui, que vai que a gente usa, né, gente? Mas assim, o que, que nós vamos pintar aqui? Vamos pintar. Ai, ah, vermelho, gente. Vermelho, que eu adoro, vamos fazer uma pena vermelha que vai ficar linda. Coloca aqui um pouquinho de vermelho. Gente, ó, pra quem tá chegando agora, só lembrando que nós estamos com a nossa super rifa. Se alguém quiser um número, eu agradeço aí, apenas o um nome, né? O um número, o um nome. 30 reais, tá? Eu já mostrei aqui no começo o nosso material. Tem até Big Bite, tá? Aquela crop gigantesca. Faltam só 14 nomes, 13, ó, já auspicioso. 13, porque a Silvinha já vai pedir um nome. Se alguém quiser, eu tiro a foto e mando, hein? É... A resina, essa daqui eu usei a é da Easy Flow, tá? A resina que eu trabalho é da Easy Flow. É, da Multiflex, é a Easy Flow 60 da Multiflex, tá? Mas tem outras marcas. Eu trabalho com essa, porque nós não recebemos a da estamperia pelos, pela situação de importação, né? É um produto que não chega no Brasil. Então eu uso. Sim, se Deus quiser, espero voltar em breve, amiga. Ó, então nós vamos fazer uma peninha vermelha, gente. Ai, eu adoro pena vermelha. Vamos fazer uma peninha vermelha. Adoro! Ó, com tinta, tá? Adoro, adoro! Tá, ó, então, não é difícil pintar, gente. Só tem que ter um pouquinho de paciência. Pera que eu vou chegar ali numa pecinha um pouco mais elaborada... Do que essas que são peças mais simples de se pintar, né? Então, você vem aqui, ó lá, vou fazer uma pecinha... Né? A pena tá tranquila, né, meninas? Ó, a peninha a, Fica super Fofa Mas tem pecinha ali que já dá um pouquinho mais trabalho Você tem que ter um pouquinho mais de, né? Oi, Angélica, seja bem-vinda Ó, fizemos aqui Ai, gente, vamos fazer uma Uma azul Azul da cor do mar Fazer, ó, esse azul aqui Agora eu peguei a aquarelinha aqui, tá, ó Olha esse azul, gente. Ui! Nossa! Dogo! Dogo! Olha! Que linda que vai ficar! Pra dar destaque, né, gente? Senão, tadinha da pena, né? Aparece. Aí, fazer o amarelo. Vamos fazer o amarelo também. tá vendo a pena é um negocinho mais simples de você vir fazer né mais tranquilinho da gente poder ver aqui ó fazer um, um, um amarelo ah tá aqui em vez de fazer de quais vamos fazer aqui de de tinta mesmo Né? Ó, então, tá vendo? Ó, quando você faz peças assim mais fáceis de pintura, tá tranquila lá. Você vem, ó. Que eu, o que eu, né, gostaria mesmo é que vocês vissem, é que não é difícil de você trabalhar. É, eu quero que vocês se atentem. Eu vou mostrar agora aqui mais pertinho a um fato quando a gente trabalha com a, a peça de resina, ou com a peça de cerâmica fria, você vê que você tem mais detalhes, né? Nervuras. Os detalhes. Quando você trabalha com o soft clay, né? Por exemplo, ele até tem alguns detalhes, mas por ele ser uma massinha tipo EVA, ele já não pega todos aqueles detalhes, dependendo da forma, dependendo do que você estiver fazendo, ok? Então tenha isso em mente. Se você quer um desenho com muitos detalhes, por exemplo, ó, se fosse esse aqui da, do solzinho, com muitos detalhes, é, ele já não ficaria, talvez, perfeito com o soft clay, tá? Então, aí a gente recomenda realmente fazer na resina, no gesso, tá certo? Então, aqui, ó, o esquilinho. O rosto do esquilinho não ficou tão perfeito porque eu fiz no soft clay, tá? Mas vou tentar pintar ele assim mesmo. Bora lá! Ó, fizemos aqui a nossa peninha. Ai, vamos colocar aqui uma uma corzinha nessa pena. Uau, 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 Uma coisinha aqui, ó. Você pode usar tinta, spray também, se você quiser, na pintura. Hi, Tamar! How are you, my dear? Thank you so much. I appreciate. Just sorry, but I don't speak English all the time, ok? In this class, so sorry, my dear. Ó, um marronzinho. A gente dá um um chance, tá, ó, nessa azul aqui, agora olha o que eu vou fazer. But I think you can just show it and try understand. Understand me, sorry. Mais aguinha, ó. Eu gosto, gente, de colocar Pode vir aqui assim. Né? E nesta outra aqui, a gente pode colocar o verdinho, ó, um pouco verdinho o limão. Tá? Os moldes são lindos, tem, não tenha dúvida. Ou oh, thank you Tamar. Não, amiga Ó, Então a gente deu um colorido na pena Tá vendo? Cuidado ao secar a resina, meninas É plástico Se você não tomar cuidado, tu vai derreter a sua peça Tá? A gente tem só que tomar cuidado nisso daí Tá certo? Ó, aqui o que, que fica legal, meninas? Pegar um pouquinho do nosso branco. Branco sempre é tudo, né, gente? Ó, só um pouquinho, tá? Pega aqui um pincelzinho. Um pincelzinho no branco. Sempre uma aguinha por perto, se precisar. E, ó, já fica um outro charme. Na pena, tá? Ó. Você já deu um outro charminho. E aí, aqui que, que a gente pode fazer? Pega o marronzinho. Opa, cadê? Ela? tô pegando aqui puxando marrom Ó Que ficou verde, mas tudo bem. A ideia era no marrom. Não deu. Queria marrom e o verde que veio, gente, mas tudo bem. Ó. gente vem na brincadeira aqui, ó. Mescla as cores, tá vendo, ó? E faz aqui uma uma alegria até com o vermelho. Oi, Lúcia, Silvinha, Cristina, sejam bem-vindas. Desculpa aí quem mais chegou e não consegui ver, me perande até Milza, Andressa, obrigada, meninas. Vamos chegando aí. Tô tentando fazer uma, as brincadeiras aqui mostrando pegar o molde. Pintura de molde. Aqui a mesma coisa, gente. Você vem aqui depois, ó, com o seu dourado. E dá glamour nessa pena para ela ficar rica, pudirosa, Tá, ó. Que é pra ela ficar a cara da riqueza. Viu? Linda, glamurosa. Não, nem posso cantar muito, senão depois vão me querer direitos autorais. E aí já viu, né? Mas ó, tanto na resina quanto na cerâmica, tá? Então ó, tá vendo? Não é trabalhoso pintar pecinhas assim, mais simples. Agora nós vamos começar a torcer a porca, gente. Deixa eu ver aqui, ó, que eu queria mostrar. Ah, ó, podemos ver aqui uma agora borboleta, né? Continuar aqui com a aquarela. Vou dar só uma limpadinha aqui para, Tá? Tudo bom, Fer? Ah, não, você já tinha falado comigo, você tá falando com é outra... Lu... <laughs> tá falando com a outra lua, louca! Ó, tem a borboletinha aqui, tem um passarinho. Mas eu ainda queria, depois quero fazer mais, mais coisinha aqui, tá, meninas? Só pra gente... Pra vocês verem uma pecinha um pouco mais elaborada, é um pouco uma peça menos, né? Não tão elaborada. Vamos ver aqui, ó. Eu acho que o beija-flor ia ficar bonito a gente fazer ele num tomzinho, ó. Coral. Eita! Tupiu minha tinta aqui. Tô Tupiu! tô pio. Florzinha, mamãe levantou, mas não levantou para você, meu amor. Mamãe levantou para eu ficar aqui, vai. Vem, vem aqui atrás, cabe você, vem, vem aqui atrás, cabe você, meu amor, pode deitar aí atrás, quer deitar atrás de mim na cadeira, gente, fica aí, cabe aí, ó, A cadeira é tão grande, minha filha, que cabe eu e você, pronto, tá vendo, cabe você, né, ó, então coloquei aqui um tonzinho de coral, ah, vamos fazer um violeta na, na borboleta, né, gente, um tonzinho mais. Com um verde água. Né? Cadê? Oi! A cadeira é tão grande, minha filha? Cadê eu e você? Se a Veste não. Eita! Tonta demais. Mas tudo bem. Porque esse aqui eu deixei, ó, justo cores sem muita aguinha. Né? Põe aqui, vai que resolve usar uma aquarela também, né? Mas ó. Eu acho que fica bonitinho. Tá vendo, ó? A gente vem aqui, ó. Vou fazer uma base, tá vendo, ó? Daqui é um é da coleção da Amazônia. Ó, tô só puxando. O beija-flor que tem lá da, da coleção no molde da Amazônia, tá vendo, ó? Que é um pássaro, né? Ó, só dei uma puxada, tá vendo? Vem aqui com a água, clareio. Se precisar um papelzinho em volta, para você dar uma. aonde você achou que carregou, que não era aquilo que você queria, você vem e puxa, tá? Aí, eu particularmente gosto de colocar aqui. Novamente um pouquinho do verde, ó, de tinta. Que é o que é o tom desse passarinho lá na, no papel da Cristina, tá, gente? Na nossa coleção lá na Amazônia, quando você vai lá ver, é esse tonzinho de verde aqui que tá no final do passarinho. Então, a gente faz, né? É claro que, cada uma, como eu já disse, a pintura é uma coisa muito pessoal, gente. Cada um tem o seu estilo. Pesa a mão, tá? Lembrando sempre de passar é, o seu... Um primer na sua peça, se ela for de soft clay, ok? Ou se ela for de resina, tá? Diana, Luciane, é, Marina, acho que é Marina, sejam bem-vindas. Tá certo, ó? Então ó lá, a gente volta aqui de repente com o verdinho pra fazer aqui, ó. Então, você tem que vir brincando, ó. Com a própria cor, você vem brincando, vai sujando, tá? Ó, é muito legal quando a gente consegue pintar, né? Brincar assim. Oi, Bia, seja bem-vinda. Seja bem-vinda, meu amor. Ah, e o biquinho, gente, é mais laranja, né? Então, vou ter que colocar aqui um. Um laranja. Ui! Nossa Senhora! Nossa Senhora, tirei aqui metade da. Ó. Aqui no molde. No molde ele fica mais o piquinho, está mais marcado, tá exatamente meu amor. Eu, o negócio dele é justamente isso: você vir trazendo cor, tá ó, vir deixando a corzinha aqui. Sutil, vem brincando, ó. Tá vendo, ó? Coloquei aqui um pouquinho desse verde mais clarinho agora, ó. E aí, na hora de fazer o olhinho, a gente pega o marrom ou o black. Eu só não vou fazer o olho de aquarela, meninas, porque aí ele vai desbotar, tá? Ele vai. Né? Se a gente acabar molhando, fazendo mais alguma coisinha aqui, ele vai ficar. Então, você tem que tomar um cuidado, tá? Às vezes, nesses moldes, o olho dos animais são muito grandes. Então, se você pintar tudo mesmo, vai ficar meio estranho, tá? Então, você tem que fazer um charminho, tá vendo? Não fazer ele totalmente regular, senão. Na minha opinião, né? Ele fica estranho, tá? Mas é gosto, né, gente? Cada um tem os tem o seu. Se você quiser fazer um pouco mais, ok. Mais uma. Calor, né, meu amorzinho? Ela até veio te deitar atrás de mim, gente, mas tá muito quente. Ó. E aí, como sempre, na minha opinião, né? Você ressalta. O brilho, opa, eu gosto, né, gente, mas acho que fica muito bonito, aí vocês é que decidem, se ficou bonito ou não, né, exatamente, né, si, hi Omar, how are you, Olá, boss, como estás, Graças por vir, ó, tá, então, eu estou ensinando las ticas a pintar os moldes de Cristina Radovan. Minha mi, mi outra refa. Bom, agora vamos para a borboleta aqui, gente. Vamos para a borboleta. Bora lá, ó. Que eu quero fazer ela num. Ó. Com a tinta. Vamos puxar. Não que eu goste de borboleta, tá, gente? Vocês sabem da minha história, né? Não é algo que eu aprecio, mas tudo bem, vamos pintar. Tem que pintar, tem que pintar, né? Fazer um charminho aqui. Tem que fazer, tem que fazer. Mas eu vou fazer ela um pouquinho mais colorida, tá? Não vou fazer. Ai, podia ter feito a de azul, verdade, né? Ó, tá vendo que a cor ela tá molhada, gente, ó, e eu tô misturando os dois para não ficar forte, ó. Eu levo o roxo para cima. Tem que, uma dear, ó. Tá vendo? E trago o roxo para baixo, o azul para cima e o, e o roxo para baixo. Que é para vocês verem que dá para gente realmente mesclar. Sim, sim, hoje eu falei com ela, meu amor, graças a Deus, falei, graças a Deus, se Deus quiser, logo, logo nós estamos em Porto Alegre. É, eu conversei com ela, ela falou: Lu, vamos conversar sim, eu já, já dei um toque para ela, obrigada, viu, meu amor, obrigada. Se Deus quiser, falei, Eva, tá na hora da gente se falar. E ela gentilmente me, me atendeu e falou: "Vamos, vamos sim". Né? Vi as amigas lá do sul. Ai, obrigada, Silvinha. Ó. O corpo da borboleta, gente, é mais escurinho, né? Então, ó, eu só vou sujar, tá? Ó. Tá vendo? Eu não tá molhada ainda. Não tá um marrom escuro. Mas eu tô sujando aqui, ó. Tá dando só uma corzinha nela aqui. Que é mais escuro o corpinho, né? É, Fer, vou poder ver você, poder ver as meninas, tudo aí. Aleia! Né, se Deus quiser. Aí, gente, vou pegar um pincel fino. Tá? Pincel fino, mas fino de verdade, viu? Não sei não se eu vou. Se a mão vai estar tá boa pra fazer, né? Mas bora lá. Deixa eu ver aqui que cor que vai ficar. Aí ah, ia ficar bonito o roxo, né, gente? Vamos. Vamos. Ó. Tá? Então você pode brincar? Você pode brincar, mas aí você tem que ter o pincelzinho certo, tá? Tá vendo, ó? Pra você vir com a mãozinha, eu, eu tremo muito, tá, gente? Mas pra quem, né, tem mão boa assim, eu tremo facas, pra não falar outra coisa, tá? Mas você pode vir brincando, né? Fazendo detalhes aqui na sua borboleta, ó. Esse aqui é um buraquinho mais fundo, mas tudo bem. Tá? Ele é redondinho. Tá vendo, ó? Eu trabalhei com tinta. Com tererê, migalho. Eu o tererê. Bem docinho. Bem docinho, ó. Aí, o que, que eu posso fazer? Com esse pincel aqui que já tá mais escuro, tá vendo, ó? A gente pode brincar aqui. Tá vendo, ó? Para fazer um sombreado, né? Adoro tererezinho. mate bem docinho, ô oh, coisa boa! As amigas não me deixa, fala que eu estrago as cuias, gente, quando eu vou lá para Porto Alegre. Tá vendo? A gente fez um sombreadinho. Aqui tá o corpo dela. Ai, gente, vamos pôr um amarelinho aqui no meio, a borboleta pirua, né, gente? Mas só para a gente fazer um pouquinho mais de cor fazer um pouquinho mais de cor né a gente conta que ela é uma borboleta anos 70 paz e amor né já dá um panão então, miga, o chimarrão azeite, amargo, sem açúcar, toma não. Oi, Deise. Tá louca, filha? Vida nós já pagamos as contas aí, já tá. Tão... Deus é mais. Não, chima tem que ser chamate. Chima é gostoso, docinho, bem docinho. Bem assim, ó. Ai, sabe o que a gente pode fazer aqui, gente? Obrigada, Patrícia. Vamos usar um pouquinho desse, gente? Que vai ficar show. Você foi lá e a mamãe nem viu. Que bom. Ai, gente, a minha filha fez xixi. Glória a Deus, Senhor. Ai, que bênção. Obrigada, viu? Obrigada, meu amor. Deus abençoe. De você ter feito um xixi bem gostoso. Só faz. Tá fazendo um xixi por dia só, gente? Fez dois. Ai, glória a Deus. Glória a Deus. Ó. O glamour vai ficar bonito. Vai dar um tarecoteco aqui. Ó. Que olha, gente, como ele fica. Glamour. Ouro puro. E aí a gente vem brincando aqui assim, ó, na borboleta pra fazer como se fosse a asinha dela lá, como é que chama aquilo lá, gente? Fruta-cor lá. Que é, vocês sabem aí, né? Essas. Aí é duro quando a gente não. Mas enfim, vamos dar um, vamos dar um gramu nessa borboleta. Não passa? Eu tô, eu tô usando tudo, Nina. Tinta, aquarela. Pois é, né, Sil? Tô usando tudo, meu amor. Já usei aquarela, já usei tinta, já usei glamour, pigmento, glamour gel. Aqui nós estamos poderosa hoje. Estamos usando tudo e mais um pouco. É, ó, deixa eu só secar aqui para não, não estragar. Não é por nada, não, mas a minha borboleta ficou louca. Vou, lógico que vou, amiga. Você acha? Para aí que eu já te mostro que a minha borboleta ficou linda, dourada. Não, você pode usar resina, você pode usar cerâmica. Ai, gente, não, é por nada, não, mas eu gostei da minha borboleta, né? Olha, ficou bonita, ficou colorida, ficou legal, ó, gostei do meu passarinho aí, ó, tá vendo? Então, assim, a gente pode trabalhar com cores, você só tem que vir detalhando, tá? Ter pincelzinhos, não adianta tu querer vir pintar é, as borboletas aqui, fazer os enfeites, gente, tudo com um pincel grande assim, aí vai te dar trabalho, né? Então, você tem que ter os pincelzinhos aí no jeito, tá? Bora lá, que eu quero fazer uma, uma florzinha amarela aqui, gente. Pintar um lobinho, né? Vamos pintar um lobo, certo? Vamos pintar um lobo. E eu quero usar aqui também, ó, para fazer o é, um molde, uma moldura com glamour paste. Mostrar para vocês que dá pra gente usar ele para pintar também. Gente, a, a florzinha amarela. Que nem diz a minha amiga rica, que é ouro, a gente gosta. Tá? Obrigada, minha flor, obrigada. Ó. Bota a aguinha, vamos aproveitar essa tinta aqui. Não vou desperdiçar essa tintinha não. Era que nós vamos fazer esse tipo um girassolzinho aqui, gente. Tá vendo? Ó? Então eu tô usando com tinta, com aquarela. O importante é você usar, certo? E ó, isso que eu queria. Mostrar para vocês também, quando a gente quer fazer, ó, tá vendo? Com a mesma cor, que foi até a dúvida da coleguinha, né? Que eu não sei o nome dela agora, depois eu vou até passar o link para ela ver. Vocês viram? Com a mesma cor amarela, eu comecei escuro, carregado e vim puxando, vim limpando o pincel. Então, ó lá, ela já deu dois tons, ela já ficou de um tom, é, né? Já, já ficou sombra e luz ao mesmo tempo, tá? Então, isso que é legal para vocês verem que com, uma, com a tinta só, com uma única cor, você consegue fazer o sombreado. É só você pôr pouco e vir puxando, tá? Que foi o que eu fiz. Concentrei aqui e vir puxando. Tá certo? Ó, vamos fazer de conta que é um girassolzinho. Tá vendo? Aqui eu já tô usando um pincelzinho maior, mas. Quem já tem um pouquinho mais de prática, né? Então. Em prática de fazer errado, tá, gente? É, já tem um pouquinho mais de prática de fazer errado, então tô aqui, tá? Oi, Cida, Noura! Graças por venir, carinho! Angela Bibiana. Obrigada, meninas. Obrigada. Retalhos de colores, Scrap da Fabi. Sejam bem-vindas, tá? lá, a gente fez tipo um mini girassolzinho, tá? E aí você quer dar cor novamente, ó. Gente, pátina, cera, wax, o nome que vocês quiserem dar, tá? É vida, viu? Isso é vida. Isso é o tipo de coisa que vale a pena você investir. Olha só, que fofura. Tudo bom? Saudadona, Cida, de vocês aí, meninas. Olha só que, que bonita que fica, tá? Então, já fizemos tipo um, né? Um girassol aqui, ó. Tá certo? Ó. Então, tá vendo? Com uma cor só, eu vim puxando. Fiz ela escura e clara. Não precisa de muito pra você fazer cor e, né sombra e luz tá Às vezes, ah, tem que ter muita tinta muita cor não sei o que não né lobinho ai, ai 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 lobinho gente lobinho eu até gosto de poderíamos fazer ele branquinho mas nesse caso aqui eu quero fazer um lobinho para vocês marrom aí nós vamos fazer agora de aquarela tá quero fazer um lobinho marrom faz conta que é uma raposa né? Esse aqui é do do molde Ártico, Ártico e Antártico Da Cristina Então você vai falar assim, ah, mas aí eu só vou fazer o lobo Já que é lobo, eu só posso fazer Da coleção Antártica Eu só posso fazer ele preto Branco, né? Como se fosse Ártico, não Não Não, esse aqui tá muito vermelho Deixa eu limpar aqui Eu quero, esse aqui é então, vocês vão ver que a gente pode. Como se ele fosse um lobo mesmo, tá? Ó, a vantagem que a aquarela, você vai puxando, ela vai. Você já vai dando uma base nela, tá vendo? Ó? Aí, se você não gostou, a aquarela você vem, você molha mais, né? Mas só pra gente falar: não, vou ter que fazer o lobo só marrom. É, perdão, só branco, né? Por ser. Não, a gente pode criar um animal mais. Então, eu tô fazendo primeiro uma base nele, tá vendo, ó? Primeiro, criar uma base. Fazer ele. E aí, você vem, ó? Mais marrom. Então tá lá, ó. O legal é que ele vai secando, aí você já vai molhando mais. Tá vendo, ó? A gente pode ter um lobinho mais claro ou mais escuro. Agora sim eu posso pegar um pouquinho aqui do... Meu papel aqui acabou, meninas. Ai, esqueci de deixar mais papel aqui. Eu gosto de trabalhar com aquarela com bastante papel. Agora a gente já pode pegar um pouquinho mais marrom, ó. Um marrom mais avermelhado, tá vendo, ó? E aí você vem... Em alguns pontos... Fazer ele um pouquinho mais avermelhado. Né? Então, eu tô fazendo aqui um, um lobinho aqui, como se a gente fosse uma, uma raposa, né? Um, um... Meio que um fox. Tá vendo, ó? Tem uma parte que eu tenho que deixar mais escura, né? Eu tenho um marrom aqui, deixa eu ver se é esse. É, não, esse aqui é o mais vermelho. Ih, tô pegando só vermelho, meninas. Cadê o marrom mais escuro? Acho que é esse aqui. Não, esse também é vermelho. Não é? Esqueci de pegar. Não é esse daqui, mas tudo bem. A gente pode até brincar com esse aqui também. Mas eu queria um que é mais fechadão. Acho que eu esqueci de pegar, mas. Aí a pororoca vai torcer o rabo a hora que a gente chega aqui embaixo, no rosto, né? Aí é que o negócio vai ficar. Tá? Então, tá vendo? O legal da aquarela é isso. Você vem brincando, ó. Segura. E vem brincando, ó. Inclusive aqui. Nossa, gente, já passei da hora, né? Vocês já devem estar tá cansados. Ó, aí a gente vem. E pode pôr um pouquinho do preto, tá vendo, ó? No pezinho aqui, ó, lá. Pontinha do rabo. Pra fazer tipo um sombreado, tá vendo, ó? Que aí você faz o escuro, né, ó do animal, OK, ó. Às vezes é na pontinha da orelha, né, um pouquinho mais. Tô tentando. Né? Olha aqui. Já devem estar tá querendo ir embora. Já tô terminando, gente. Vou fazer mais um só. Já devem estar querendo ir embora. Obrigada aí as meninas que estão aí no Facebook. Ó, firme e forte, hein? Brigadão, hein, gente? Me senti. Thank you so much, ladies. Thank you so much. Né? Falta aqui lá. Parte mais escura do animal. Tá por aí ainda, Silvinha? Daqui a pouco a Silvia também já vai. Ó, agora com este pincel fino, gente. Obrigada, meu amor. É, eu tô tentando fazer meio que uma raposinha, né, pra, pra gente fugir, pra ver que com molde, agora eu vou usar tinta, tá? Que eu me sinto um pouco mais segura na hora de fazer o olhinho, de fazer essas coisas aqui, tá vendo? Ó, peguei um pouquinho de tinta preta ali. Bora lá. Que esse pincel, gente, olha isso. A pessoa quer pintar um detalhe com o pincel aberto do... assim. Olha olha a situação da pessoa, né? Só você, Luciana, para fazer um negócio desse, mas é que vocês vão me entender, gente. Que eu consigo eu consigo com V, fazer o olhinho. Tá vendo? Ó, não sei se vai focalizar aqui para vocês. Não sei se dá pra. Se tá visível, mas com. Tá vendo? Eu consigo já dar uma. Já fazer uma. Tá, vamos ver aqui o narizinho. Esse daqui não vai dar, gente. pegar esse outro aqui mesmo. Obrigada, gente. Coraçõezinhos. Ai, que lindo. Obrigada. Fico feliz. Ah, que bonitinho. Fico feliz. Ania. Spassivas Analetien. Graças por venir Thank you so much. Oi, Thais. Irene sejam bem-vindas tá vendo gente Fico pegar outro pincel mais delicadinho Pra fazer, ó, agora eu tô sujando o pincel aqui na tinta. Tá vendo, gente? Ó. Então, você dá um coloridinho. Claro que não tá, né, ó. Tá vendo? Olha lá. Fiz o olhinho, fiz a boca, fiz o detalhe, tá? Então, quer dizer, dá pra você vir, tá vendo? Aqui eu fiz só com a aquarela, tá? Então, quer dizer, e o soft clay. E aí, ela fica mal linda ainda, quando você vem. E trabalha aqui no ouro, gente. Tudo ouro. Até minha raposa tem ouro, porque nós é rica, filha. Que a raposa é coberta no ouro, né, minha filha? Tá vendo, ó? Para você dar um detalhe, né? Eu espero que vocês tenham curtido aí a minha pintura. Não sou artista plástica, gente. Já falei, não sou artista plástica. Mas a gente tenta fazer alguma coisinha. Ó, queria mostrar para vocês que eu falei que dá para pintar, por exemplo. E fica lindo também, tá? Pra quem gosta. Agora eu vou pegar esse daqui um pouquinho maior. Você pode usar é, o Glamour diretamente pra pintar, tá? Ó. Vou usar, ah, não vou usar, é, vou usar o verdinho. Ui, gente, eu tô toda hora fazendo arte com isso aqui, né? Ó, você pode usar ele diretamente para você pintar uma moldura, tá vendo? Ó, é um produto super versátil, tá? Ó. Então. Ó. Tá? As colegas que chegaram por último aí, eu agradeço a presença. Tá? Ó. É sempre legal a gente ver pintura, né, Silvia? Porque é que nem eu te falei, as meninas da, na estamperia, nas lives, fazem bastante pintura, mas cada um tem o seu estilo, né? E aí, às vezes, um dá uma dica disso, outro dá uma dica daquilo. Uma usa mais, outra usa menos. E eu acho que fica bem legal, né? A gente ver essas possibilidades todas. Tá vendo, ó? O que, que eu fiz aqui, ó? Agora eu venho, molhei o meu pincel na água e tô tirando o excesso. Vendo? Ó. Vou mostrar aqui ó. Ó. Tá ó? Eu passei ele ali. Em alguns pontos ele tava mais concentrado. Tá vendo, ó? é uma forma. Cada um tem o seu estilo. Então, eu estou mostrando aqui para vocês uma forma, tá vendo? você pega a moldurinha, usei o próprio. Olá, Graças! Olha, Gra... Ai. Graça Garcia Borrego, graças por venir. Boa noite, Miriam. Já falei das suas resinas, viu? Tá vendo? Olha só que legal que fica. Tá vendo? Ó, eu pus, deixei acumular no molde. Aí passei o pincel molhado e dei uma secada. Então já ficou com estilo patinado, já ficou vintage, né? Já ficou, tá certo? Então o legal é isso. Você pode usar, é um produto show de bola para você usar. Vamos lá, vamos passar aqui um. Qual que a gente podia fazer aqui, ó? Que eu queria colocar o glamour. Ne... O glamour, mostrar para vocês também. Ó, esse aqui, ele foi pintado com o Glamour. Tá vendo? Ó, é um coração de massa. E eu pintei ele com o Glamour. Com o Glamour peixe. Depois eu brinquei ainda com o Glamour rosa por cima. Tá? Então ele fica cintilante, ó. Metalizado. Tá certo? Sim, a Miriam tem resinas maravilhosas. Maravilhosas. Ó, então aqui vocês viram com o Glamour peixe. Já pronto com o Glamour né? Que ficam super legais todas as, as pinturas, tá certo? Então ó deixamos aqui. Não ia dar tempo de eu pintar todas, né? Mas eu quis mostrar para vocês, ó. Aqui também eu pintei com a o avocado e depois eu coloquei o glamour, o nugget, o não, Chelsea nut light por cima. <laughs> Fizemos aqui a nossa raposa, né? Ó, fiz aqui ó borboleta, passarinho. Tem aqui ó penas. Quero deixar em cima assim para ficar bem visível. E as folhas. Então assim, eu acho que tá aqui uma sugestão de pintura, né, para vocês de produtos de pintura, tá certo? Então, nós podemos usar tintas, nós podemos usar aquarela, nós podemos usar o Glamour é, Gel, o Glamour Pigment, podemos usar o Glamour Paste, todos eles para você fazer a coloração, tá? Você pode é, brincar depois, finalizar a sua peça com a pátina ou cera, enfim, o nome que você quiser. Muito obrigada, Silvia! Né? E elas ficam. O que vocês precisam entender é: quando a peça for de resina a, ou soft clay. Aqui também tem um, ó, gente. Eu pintei com a tinta acrílica preta e depois passei o, o Glamour gel por cima, como se fosse uma pátina, tá vendo? Ó? Então, só para deixar aqui que já eram peças que estavam prontas. Mas o que você precisa lembrar é isso. Quando a peça é de gesso, ok, de cerâmica, você não precisa aplicar nenhum primer. Mas, quando a peça for de resina ou soft clay, aí você faz um primer, tá? O primer que você tiver disponível. E aqui são algumas das formas. Tem que ter os seus pincelzinhos e eu queria era isso, mostrar que você pode misturar a cor, tá vendo? As folhas aqui, a gente misturou aquarela, misturou... Tons, misturou tinta, ó, passei o glamour por cima também, tá vendo, ó? Então, a questão da pintura é você praticar, você tem que praticar. Ah, Lu, eu não gostei, se eu não tivesse gostado da raposa agora, por exemplo, o que que eu ia fazer? Passar um gesso nela e fazer de novo. O glamour gel, Patrícia, você tem. Eu, é, aí, em Portugal, vocês têm esses produtos, são da estamperia, tá? Qualquer coisa, você vê aí com a... Arte Trevo Artesanato que é da nossa colega Lúcia aí em Portugal ela tá no Porto ela te manda tá ela tem todos esses produtos tá Arte Trevo Artesanato tem no Facebook tá certo e ela pode te mandar todos esses é, produtos tá certo e novamente gente Silvia já já eu te passo aqui se alguém quiser um número da nossa rifa, eu agradeço a ajuda, gente. Porque, é, como eu disse, né? Eu tenho que fazer aqui nessa semana da Xerri, os exames, tem bastante coisa ainda aí pra gente arcar essa semana. Então eu agradeço de coração. Se alguém quiser colaborar, puder ajudar com a gente. É 30 reais só o um, um nome, tá? É só me deixar um recadinho. Tem o meu WhatsApp no meu perfil também. Pode mandar mensagem, eu mando a cartela atualizada. E dentre todos os produtos que eu mostrei, tem essa Big Bite, hein? Então a sortuda, eu quero fazer a live para abrir aqui e mostrar quem é a sortuda que vai levar para casa. Tá certo? Gente, Deus abençoe. Muito obrigada a quem já comprou, a quem doou o material. Muito obrigada, tá? Deus abençoe. Agradeço pela ajuda. Uma semana abençoada para todas aí. E fico à disposição se precisarem de alguma coisa. Sobre o meu trabalho. Beijo, gente! Fiquem com Deus! Muito obrigada!